48 horas acordado, isso é cachorro magro fitness. Sem carteira assinada, isso é cachorro magro business. Meu mano Michael Douglas. E aí galera, beleza? O Sport Game na área, trazendo pra vocês ETS2 de novo aí nessa sexta-feira aí, muito louca, que eu tô meio louca aqui, que eu tô gravando agora de noite pra essa sexta-feira. E é o seguinte, eu tô com essa Scania Jacaré aqui, que eu... Desliga, motor. Beleza. Eu tô com essa Scania 111 aqui, eu falei 113 agora há pouco, mas ainda não. Com essa Scania 113 aqui, e eu vou dar uma jogadinha com ela hoje aí. E eu peguei essas rodas e tal. Nossa, doido. Até esqueci de tirar a print dela aqui. Mas isso é fácil de se resolver, galera. Isso é fácil. Tô com meu teclado longe hoje. Beleza, foco. Saturação. Aí, beleza. É só fazer isso aqui, ó. Mais uma, vou mais um. Gostei de tirar print, gostei. Mais um. Beleza? Então vamos começar nossa viagem aqui e já vamos conversar também. Vamos lá então. É aqui. Tá certinha, né? Beleza, eu acho que eu mexi a câmera aqui. Aí. Isso, vambora aqui então. Então galera, é o seguinte, eu tô gravando com essa Scania 113 aqui, que eu tirei uma foto lá pro pessoal lá do grupo do WhatsApp aí, a molecada aí, né? Oxi. Apertei o botão, filho, rapariga. Ah, é que eu mexi aqui, esqueci de mudar. Pera aí. Tem problema, todo mundo tem problema. Pera aí. Isso daqui. Beleza. Agora vai. Nossa, cara, lá embaixo a rotação. A dor da Scania é isso, né, velho? Rotação dela. Lá embaixo. E é difícil andar com ela. O motorzinho dela é fraquinho pra caramba. E hoje eu tô gravando aqui com... mostrando os pedal aqui. Quero testar essa câmera hoje. Já pegou uma subida aqui. Na subida vocês sabem como é que é, né? Subida é colocar a câmera de fora e ficar mostrando o caminhão. Essas rodas tortas. Olha, fica assim, ó. Parecendo um ovo. Parecendo um ovo essas rodas. Subidinha meio compridinha, viu? Vamos ver o que a gente tá carregando aqui. Pra cá. Beleza, o nome da carga é de queijo. Olha, levando lá pros mineiros. Mentira. Não sei onde que é essa cidade de Palmeiras. Acho que é só perto de São Paulo, né? Destino a Palmeira. O estado, ó. Tá esperando segunda-feira às 14h35. Segunda às 16h05. Vamos render... R$4.305. Real, aqui é da favela. Difícil subir, ó. Os caminhões estão passando. Ai, Deus, essa bagaça aqui. Respeita 111, não, pra vocês verem na cabeça. Pode podar. Sorte que vocês têm mais motor, senão vocês iam ver só. Vai, estão passando dentro da Scania, eu não tô vendo nada. Ih, isso é ruim de bolente, ó. Que a carga dele tá andando torto. Vou mandar aqui já vai descer a descida da subida. Pô, será que isso aqui é uma serrinha? Aí sim, ó. Agora eu quero ver se a Scania correr. Mentira, tem freio de motor aqui. Ih,
Primeira vez que eu uso freio motor. 40 por hora, não passa de 40. Opa. Tudo marcha pesada. Ah, parou. Que isso, hein? 111 ela é legal, galera. Mas só que o motor dela ajudia, hein? O motor dela ajudia. Não sei quem tá pior do que esses dois caminhões lá na frente. O outro trocou de faixa pra podar, mas não consegue podar. Tá pior que o outro paradão lá. Olha lá. Não consegue sair da frente. Não sei quem tá pior, minha Scania ou os dois caminhões da frente. Vamos lá, Scania, vamos lá. Precisamos com os dois pés aqui, ó. Precisamos com os dois pés. Precisamos com os dois pés. Perna peluda, porra. Tem um corte na perna lá. Batata da perna forte. Tá mostrando meus pezinhos. Eita, vou parar de acelerar. É difícil, Scania. É difícil. Pegou bem uma serra com Scania 111. Que mentira! Caraca, vai ficar 2 horas nessa serra. Olha o Bob, olha o Bob, olha o Bob. Olha o Costa Leite. Vai o Bob. Caraca, mano, serra difícil. Olha as rodinhas do reboque. Nossa, rodinha. Desliga. Vai lá. Caraca. Rodinha massa. Mais uma pentezinha pra vocês verem. Isso aqui ficou top. Caraca. 8 km por hora na serra. Meu Deus. Eu duro. Eu nem sabia que era serra aqui, viu? O negócio fica solto aqui. Aí, melhorou. Caraca, que demora pra subir uma serra. Não aguenta a quarta. E é mais subida. Caraca! Morreu? Aconteceu? Ah, não. Só baixou o volume do meu headset. Achei que tinha morrido. Agora vai, agora vai, agora vai! Olha o cacete, olha o trânsito na frente. Essa serra aqui é do rio? Deixa eu ver. Indo pro rio? Não, São José dos Pinhais. Nessa ali não. Deixa aqui, eu não sei qual que é essa serra. Não sei se é serra também, porque acho que é uma mini serra aí. Eu não sei se é serra de verdade. Minhas palhetas. As palhetas. Enquanto isso, eu mostro minhas palhetas pra você. Tem uma do Beatles. Uma do Beatles. Ah! Olha lá, do Beatles. Tem os carinhas lá. Aquela foto mais famosa deles. E tem essa daqui. Que é legal. Só que não vai pegar. Não vai pegar. Vai pegar. Ela é holográfica. Eita. Enquanto isso, o caminhão vai indo. Minhas palhetas. Isso aqui é bem legal. É um carinho, uma caveirinha que quando você vira assim, ela toma um gole de pinca, sei lá que bagaceira é essa. Só que vocês não vão conseguir ver que tem um flash bem aqui. Nossa, eu fiquei 9 minutos só subindo a serra. Os caminhões já tô indo embora. Beleza, vou ganhar as minhas palhetinhas de guitarra aqui. Vou guardar minhas palhetinhas de guitarra que eu tenho que tocar a guitarrinha amanhã. Moleque doido. Vambora agora. Beleza.
Agora nós vai, agora nós vai. Agora quero ver se nós não andamos nessa bagaceira. Ixi, mau funcionamento. Ah, moleque. Vamos lá, Scania. Vamos lá, Scania. Já foram. Já se foram 100 km. Aí precisa ver como funciona no pé aí, né? Normal. E é top, eu gosto demais. Esse G27 que tá sujo pra caramba. Tem que limpar. Fazer igual o Matheus lá do grupo do WhatsApp, lá com os moleques que tava. Tirou foto limpando o G27. Tem que fazer igual, meu tá tudo sujo, encaracarado, encaracarado. A serrinha de novo. Nossa. Que isso, pode dormir. Pode dormir. Meu Deus do céu, uma serra. Ai, ai, que dor de cabeça tá dando. Não acaba essa serra, porra. Ei, ei, tem um cabo aqui no meu pé. Quero não sair. Deixa eu 27 também. Tá? Eita! Vai bater. É, tá acabando a serra que dá pra ver, né? Falta 241 km, mas não vou terminar, lógico. O ruim da Scania é isso, não tem motor. Mas eu vou ver com o Vitinho, ele falou que sabe mudar o motor aí dos caminhão. Vou ver certinho com o Vitinho, ele vai dar uma mudada, vai turbinar esse caminhão pra nós. Vai ver só se não vai fumegar esse troço aqui. É. Acelerando só com o dedo. Sim. 12 minutos de vídeo só subindo serra. Tá fogo, hein? Galera, mas fala, essa Scania ficou top ou não? Ah, não, essa Scania merece o like de vocês, galera. Não, pode parar. Olha que top. Eita. Nossa, meu nosso tá lá longe. Olha que top essa Scania, merece o like de vocês, velho. Dois diretão, um de cada lado. Ah, não, só tá um. Eu tirei o outro, esqueci de colocar do outro lado. Tava dois diretão, tanque redondão aí. Dois tanque redondão, né? Escadinho e tal, pranchinho aqui atrás. Que dá uma leve bugada. Nossa senhora. Mas galera, eu gravei esse vídeo aqui mesmo só pra mostrar aí esse Scania pra vocês. Eu curti demais essa serra aqui também. É, subi não, né? É, eu falei brincando no outro vídeo aí que eu subi uma serra com a Scania 113, mas brincando. E acabei subindo, tô subindo agora aí. Só pra vocês. Caraca, essa. Esse 27 tá sujo, hein? Olha só. Pura poeira. Pura poeira, poeira pra. Ah, que isso? O funcionamento na serra. Subir giro, Scania. Vamos subir giro, porra. Vambora. Vamos lá, Scania. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, Scania. Vamos, Scania. Você consegue subir, Scania. Vamos subir, trem. Subir, trem, tem que subir. O cliente espera a carga. Oxe, tô com o Scania 111, pô. Calma aí. Calma aí, Scania. Ô, oh, Scania não, pô. Calma aí, ô, dono do negócio que precisa do bagulho aí. Tem um caminhão lá parado. Eu tô andando. Tô chacoalhando as pernas sem parar aqui, que eu tô inquieto já, tá, galera? Quando no começo do vídeo tava assim, agora eu tô assim. Já. Vou entrar com os dois pés aqui. Eita, pisei no freio. Que droga.
droga, pisei no freio. Na hora que eu tava pegando embalo. Vamos lá, Scania. Agora você consegue, Scania. Olha o costeleixo ali. Puxando a carguinha. Será que não vai conseguir podar aquele caminhão? Vamos abrir aqui pra podar. Ih, eu acho que não, já fraquejou. Deixa quieto esse negócio aí de apodar, né? Já vamos reduzir a marcha aqui, né? Já tinha engatado até errado. Vou engatar a marchazinha aqui. Mas galera, também vou. Já vou chegar em São José dos Pinhais ali no. Ali no pedágio eu termino. Mas já vou terminando esse vídeo aqui também. Eu espero que vocês tenham gostado aí dessa serra. Eu não sei qual serra é essa, mas deixa aí nos comentários que eu vou estar. Que eu leio todos os comentários aí. Eita! Eu leio todos os comentários que vocês postam aí, eu tô atendendo aí, respondendo. Qualquer dúvida, crítica, qualquer coisa aí, posta aí nos comentários. Mas é o seguinte, galera, vamos respeitar. Tem uns malucos aí que chega aí. Ah, não sei o que. Você faz o tutorial e não coloca o link. É o seguinte. No meu canal, eu coloquei novas descrição em todos os vídeos. E eu esqueci de pegar o link de todos os vídeos, entendeu? Então tem alguns que tá sem mod, tem alguns que tá sem algumas coisas aí. Então é o seguinte, se você quiser um link de um mod, deixa aí nos comentários do vídeo aí, que eu vou tá vendo se eu acho. É que eu perdi realmente aí todos os links. Para não. Uma pila. Eita, pega salgado, hein, tio? Você faz com essa 81 pila que os rodovias tá tudo trincado. Olha aqui. Saída do pedágio tudo trincado. Ah, tá de sacanagem comigo. Que nem eu falava no vídeo do PES lá. Tá de safadeza comigo. Beleza, vou estacionar aqui. Mas então, galera, o vídeo fica por aqui. Até a próxima. Valeu e fui!